Sejam bem-vindos a mais um vídeo com o ônibus da empresa Útil, prefixo 8600, do quadro Que Fim Levou. Esse ônibus é um Marco Polo Viaggio G5000, ano 1996, chassi Volvo P10M. Este único registro foi tirado na cidade de Barra do Piraí, Rio de Janeiro, e a sua data é desconhecida. Depois de muitos anos na empresa Útil, ele foi para Viação Paraty. Nesta empresa, ele mudou seu prefixo para o número 1550 e também mudou detalhes na sua cor, mantendo o branco, agora com detalhes em verde. Esta foto mais recente foi tirada na cidade de São José do Rio Preto, São Paulo, no dia 12 de novembro de 2011. Depois de alguns anos na Viação Paraty, ele foi para a empresa Talentos do Capão. Nesta empresa ele manteve a cor branca, agora com detalhes em azul escuro e azul claro. Esta foto mais recente foi tirada na cidade de Lavrinhas, São Paulo, no dia 23 de dezembro de 2018. Depois de alguns anos na empresa Talentos do Capão, ele foi para a empresa TransUnião, é onde ele está atualmente. Esta empresa é da cidade de Rafael Jambeiro, Bahia. Nessa empresa ele mudou sua cor para o azul e laranja, com detalhes em branco e preto. Depois de um tempo na empresa TransUnião, ele atualizou sua cor para o azul e branco, tirando a faixa na cor laranja. Reparem também que ele mudou a sua placa para a mais atual, a Mercosul. Esse ônibus está muito bem conservado e quase todo original, mudando só alguns detalhes, como por exemplo, os enfeites em suas rodas. Esta foto mais recente foi tirada na cidade de Duque de Caxias, Rio de Janeiro, no dia 31 de agosto de 2024. E aí, gostaram do vídeo? Então já deixe seu joinha, compartilhe esse vídeo e deixe aqui embaixo o seu comentário. Não se esqueçam de seguir a página no Facebook e se inscrever no canal do YouTube e ative as notificações para ver mais vídeos como esse do quadro Que Fim Levou. Muito obrigado a todos vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.